Aí tem proteína das larvas, carboidrato, gordura. E aí é um nutriente, aí tem tudo que o corpo humano precisa para manter-se vivo. Então antes das armadilhas produzir, você sabendo onde tem água e aonde tem esses alimentos, você vai sobrevivendo. Esperando, você pode ser resgatado no primeiro dia, no segundo, ou passar todos os dias, mas você vai esperar bem alimentado.